Esqueceu que sou eu aqui, né, velho? Você esqueceu que sou eu aqui, né? Mas tá valendo, primeira de roda é assim mesmo, velho. O bicho é bom mesmo, pô. O bicho é diferenciado, rápido, virado na desgraça. Amigo, deixa eu começar. Deixa eu jogar também. O jogo é seu, né? Foi você que comprou os dois, o meu e o seu. Eu não posso jogar, filha da puta. Olha pra isso aí. Eu sou humilhado do meu vídeo. Olha pra isso, velho. Cabo escroto da desgraça. Eu disse a você que esse bicho é escroto pra caralho. Porra, vai tomar no cu do prefeito seguinte. Que porra é essa? Não, essa também não. Revancha aí. Vai tomar no teu cu. Que porra é essa aqui? Eu não sou nenhum otário, não. O cara tá bobonicado, velho. Eu também ele só vem de uma derrota. Esse cara tá com problema, porra. Nem trazendo bezerro. O cara dá jeito. Fora que o cara não sabe se ele vai bater em cima, embaixo. Pega o pisapé agora, arrombado. Mama pomba do caralho. Rapaz, o bicho tá de brincadeira. Ele tá de brincadeira comigo, velho. Tô dizendo você que ele tá de brincadeira. Rapaz, esse bicho, ele sabe meu jogo, pô. Ele sabe meu jogo. Esse cara é diferenciado, pô. Esse cara é bom, velho. Olha pra isso aí, velho. Perfeito do caralho, meu irmão. Perfeito do caralho. Pô, não dá não, velho. O cara bate de todo jeito. Que porra é essa de personagem, velho? Como é que os caras criam uma porra dessa? Tomar no cu. O cara bate só porra, ele planta bananeira, depois dá no carrinho, rasteira. Isso em meio segundo ele faz um negócio desse aqui. Que coisa errada isso aí, velho. Eu escutei do Iron Maiden. Vamos esse cara, vai tomar no cu, velho. Esse cara de novo tá me seguindo, velho. Só tem tu aqui jogando, né, velho? Tem outros caras não? Pô, pra isso, o cara tá rodando, o cara roda, o cara dá desgraça. Pô, vai tomar no cu, que porra é essa, meu irmão? Tomar no teu cu, pra isso, velho. O cara bota uma mão no chão, dá um macaquinho, planta bananeira. Aí foda, ele não deixa jogar, pô. É metade do HP. Pelo menos machuca ele, né? Uma vez na vida. Dá não, pô, dá não. Esse cara é impossível. Esse cara é o boy também, é o boys. O cara deita, velho. O cara que deita é uma puta, rapaz. Puta, você é puta. Olha o deitado do caralho. Vai tomar no cu. Pega aí agora na boca, filha da puta. É aquela coisa, depois que a gente se acostuma com o personagem, fica tranquilo. Mas o foda é que esse negócio aí de... Olha pra isso, ele não para não. Só para quando matar o cara, que é isso? Tá pomba da pet, pera aí, meu irmão. Vai tomar no cu. Mesma fuleiragem esse filho de rapariga vai fazer. Eu vou apertar o botão pra caralho aqui. Vai que ele saia, né? Sai não, pô. Ele fica aí, ó. Eu tô punhetando o botão todinho aqui. Caralho, velho. Olha isso. Entrega. É foda, o jogo é dele, né? É apertar o botão que qualquer coisa que acontecer, tamo dentro, filho. Não sai não, pô. Ele não sai não. Ele sai quando ele quer, né? É isso aí, ó. O jogo é dele. Agora deu um caralho. Pô, vai tomar no cu. Esse é futuro, pô. É imoral esse bagulho. Sai daí, filho. Para, filho. Para, filho. Caralho, não para não. Vai parar só quando matar mesmo. Cara, pode jogar agora? Obrigado. Pô, pera aí, pô. Caralho, o cara tá doido, velho. O cara pega uma chave de pé no ar, pô. A chave de pé no ar. Mulher trava no meio. Ela tá levando um chute de vagabundo e trava. Pô, pera aí, meu irmão. Olha isso, que imoral. Filho da puta. Toma aí na cabeça. Pelo menos eu dei o meu hit aqui. Acabou o jogo, acabou o jogo. Vou entregar o controle, entrega. Eu vou deixar. Não tem nem como jogar mais. Vamos ver isso aí, joga fora, vai jogar lá fora. Chamando de cachorra logo. Tudo de rebaixamento, tá? Tô quase um Vasco da vida. Vai pegar? Pega aí na minha giromba. Só falta dar uma pancada, velho. Uma pancada! Uma pancada, filha da puta! Uma pancada, caralho! Foi isso. Bateu na canelinha e acabou. É isso aí mesmo, joga, entrega. Oh, caralho! Filho da puta que nem cafetão, pô. Ele dá pancada mesmo. Ele quer me pegar. Ele quer fazer a parada dele. É um viado, meu irmão. Esse cara é um viado. Não pra isso. Para mais não, pô. É só até... Começa a bater, amanhã ele termina.